fim da linha. Operação conjunta das polícias civil e militar prende 21 pessoas. Outro lado. Prefeita de Traipu se defende das denúncias de irregularidades. É o SUS? Planos de saúde não respeitam o prazo para marcação de consultas. E acompanhe outras notícias desta terça-feira. Nota zero. Estudante agredida covardemente na porta de uma escola em Rio Largo. Plantas que curam. Ervas medicinais têm ajudado na recuperação de pacientes em Maceió. Good morning, students. Good morning. Yes, nós também podemos falar inglês. Projeto em parceria com o governo americano estimula o ensino do idioma nas escolas públicas. Veja agora no Jornal da Pajuçara à Noite. Boa noite. Boa noite.